Hoje a gente vai fazer um bolo de fubá e de milho e também a gente já trouxe ingredientes. Ah, minha mãe, ela já me ajudou. Ó, ela colocou a gema do ovo, a clara, o milho, e o açúcar, e a farinha de milho. E o leite. E a margarina. Minha mãe já deixou tudo bem. A gente vai usar isso. Minha mãe já deixou tudo pronto e ela já ajudou. Então vamos lá. Primeiro a gente vai abrir. A gente vai usar 4 colheres cheias. E também a gente pode colocar, só 2 colheres, vocês podem colocar o tanto que você quiser. E aqui vai ter que bater bem, tá, gente? O açúcar. Ó, eu vou te colocar tudo, tá, gente? E um pouquinho de leite pra não quebrar. Agora a gente vai a melissa? Ainda não. A clara. É a clara. É a clara do ovo. Isso tem que bater bem. Até ficar grosso. Ó. A minha mãe já fez. Também um pouco de farinha de palmitar. Mais ou menos um copo, depois joga no bolo para não perder. Farinha de trigo e colocar a manteiga em volta para ser bom. Pode tirar mais ou menos um copo, porque você enche. Aí põe uma colher de royal, né? Uma colher bem cheia. Como eu não enchi, então. Por nosso canal, dá um like, compartilha o nosso canal. Essa é a massa, para vocês verem como que ela fica assim, tipo uma massa podre, né? Gente, chamada de massa podre. Tá muito bom, agora a gente vai... Eu já volto. Um bolo simples, então ficou fofinho. Maravilhoso. Ó, vocês, cortar o bolo, uma delícia. Então, gente, então vai ali primeiro. Tá quente, tá quente. Então, beleza aí, então, tchau.